got the vibes. This thing is evil, man. I got the bad feeling. Shut up and keep quiet. Mistake. Let it go, man. We set it down and we let it go. It's only a bloody monkey, for Christ's sake. Now, pick it up. Listen, you no pick up the cage, you no get the big dollars. Holy shit! Don't move! What are these buggers playing at? A circus! I can look at us! Tell me what you're doing with that! Ele disse que o macaco rato deve ser solto. Devemos sair do vale e não voltar. Os espíritos do mal continuarão com sua vingança. Se não sairmos do vale, eles vão abrir nossa barriga e espalhar nossos órgãos na entrada da caverna para a festa dos morcegos. Diga a esses palhaços que eu tenho o carimbo do poderoso Tepão de Palembang. Permissão. Olha, permissão, permissão, permissão! Sou funcionário do Zoom da Nova Zelândia e esse macaco vai para New Town. Andando! Animal. Cuidado, animal vivo, não toque. Thank you.
Latinoamérica. Versão brasileira Cinevídeo. Obrigada. Oi, Paquita. Bom dia, Roger. Este é o pedido. Diga ao seu pai que vou passar na quinta com o resto. Que vestido bonito, Paquita. Até mais tarde, Gracinha. Você gosta desse rapaz, Paquita? Embaralhe as cartas. Vamos ver se você e Roger estão destinados a ficarem juntos. Crie a imagem dele em sua cabeça e corte as cartas. Paquita, achei que já tinha acabado com isso e lá vamos nós de novo. Olha essa. Esta é você. E este é o homem do seu futuro. Mas ele não se parece com o Roger. Mas ele não é o Roger. Um dia vai acontecer um romance. E ele durará para sempre. Romance? Ah, e dinheiro? Este homem entrará na sua vida num futuro próximo. E você se tornará amorosamente ligada a ele, quase imediatamente. Mas quem é? Você reconhecerá este homem pelo símbolo da estrela e da lua. O que é isso? Ah, não, essa não. Paquita, entregue isso. É ruim, não é? Paquita! Eu só vim deixar a lista. Ah... E minha mãe disse para pegar os biscoitos de cima porque ela não quer nenhum quebrado. Ah, inclusive, eu vou levar um desses agora. Desculpe. Melhor eu ir. Hã? Hum?
Tem um besouro. Hein? Ali, embaixo da geladeira. Essa criatura horrorosa correu bem na minha frente. Já disse para colocar veneno na casa. Está tudo cheio de vermes. Eu cuido disso agora mesmo, mamãe. E eu não. Você vai gostar de saber que sua mãe foi votada e eleita tesoureira da LASW. A Liga da Associação das Senhoras de Wellington. Que ótimo, mamãe. E na sexta, presidente, Nora Matterson, vai passar aqui para me congratular. Ah, presidente? Oh, Deus! Olha só o estado desta casa. Todas as janelas terão que ser limpas. Olha, olha que sujeira. Tem um centímetro. Você tem que polir a prataria. Eu poli semana passada. E as cortinas precisam ser lavadas. Oh, ah, eu acabei de cortar a grama, hein? Isso parece um jardim de casa bem tratado. Ah, espera, eu ajudo. Ah, não, não, eu me viro. Não é seu irmão que faz as entregas? Hoje não. Ah, é uma casa enorme. Você sempre viveu aqui? Sim. Gosta do meu cachorro? Uhum. É bem grande, não é? É, se fosse maior do que isso, ia pro zoológico. Como é? Zoológico, sabe? É, animais, jaulas. Ah, claro. Eu gosto de ver o zoológico. Hã? Eu vou com o zoológico? Não, não, não. Você quer ir ao zoológico? Quero sim. Hã? Ah. Tá legal. Amanhã? Eu pego você na porta da loja. Tá bom. Eu vou ter que ir agora. Se quebrou. É, era a sua preferida, não? Se tivesse cuidado, isso não aconteceria. Eu posso comprar outra, mamãe. É insubstituível. Um presente de seu pai. Nosso último presente de casamento. Antes de levarem ele de nós. Eu também sinto falta. Não. Ah, olha! Ai, eu acho que ela é grande um sonho. Eu queria ser a Grace Kelly, sabe? Eu acho ela tão bonita, com aquele cabelo louro, lindo. Quando eu era pequeno, estava na praia e quase me afoguei. E quando eu caí do pier, meu pai mergulhou para me salvar, mas quando ele estava subindo, apareceu uma onda enorme e o levou para o mar e se afogou. Thank you.
Toma, pra você. Macaco rato, mata. Pobre macaco. Deixa para com isso, nojento faminto. Ele foi o único encontrado na ilha, sabia? Dizem por aí que esses ratos enormes saíram de navios piratas e acabaram com todos os macacos das armas. Sabe, os nativos usam eles em rituais de magia negra. Sério? É. E não me pergunte como. Ele deve sugar sangue de virgens, hã? Eu preciso sentar. Puxa. Com licença, me desculpe. Paradinho, Brad. Sorrindo. Hã? Oh! Oh! Mamãe! Olha lá, olha lá. Olha. Tadinho do bichinho. Mamãe. Olha o que a senhora fez. Olha só isso. Ele me mordeu. Eu fui atacada. E olha o meu vestido. Eu ajudo a senhora. Lionel, por favor, me leve para casa. There you are, Vera. Now you just rest up. Eu volto em 2 dias para trocar o curativo. Eu lhe acompanho até a porta. Não precisa, eu sei a saída, Lionel. Quer chamar a mamãe? Acho que você não faz ideia da dor e ansiedade que me causou. Achei que você era um rapaz de confiança, mas saí nas minhas costas com aquela... com aquela moça da vendinha, se beijando e se abraçando em público. Mas, mãe... Não me interrompa. Mas, mamãe, ela... Eu vou dizer o que ela é. Ela é experiente. Por que você resolveu sair da linha só para me irritar? Desculpa. É a última vez. Eu não mereço toda essa atenção, querido. Se precisar de alguma coisa durante a noite, é só chamar. Você é tão bom pra mim. Boa noite.
Fala mais baixo. Olha, estou com o seu casaco. Ah, tá bem, eu pego amanhã. O quê? Não podia esperar até amanhã. É tudo que você tem para dizer? Ah, olha, eu sinto muito pelo zoológico, mas... é que a minha mãe... ela... você sabe. Vamos sair de novo. Ao cinema. Olha, eu adoraria, mas... mas não... não é mais possível. Não é possível? Mas nós estamos vivendo um romance. Um romance? Ah, olha... olha, eu não sei o que está pensando, mas... eu não posso mais ver você. Dia lindo. Pronto. Chamar a enfermeira, mamãe. Não, não faça isso. Eu estou muito bem. Mas... você fica cuidando de mim, Lionel. Nora Matheson, da Liga da Associação de Senhoras. Sua mãe está nos esperando. Os médicos chegaram. Não, mamãe, você não está bem. Pegue meu vestido. Oh. Nossa. Por favor, mamãe, volte para a cama. Eu despacho eles. São só os médicos, mamãe. L-A-S-W. L-A-S-W. Eu vou colar isso aqui direitinho, peraí. O nosso principal objetivo no próximo ano é tentar atingir a geração mais jovem e introduzi-la na liga. Por isso estou tão satisfeita por você estar no comitê, Vera.
Obrigada, Nora. Uma grande honra. Já pensou em alguma coisa para a agenda da reunião anual? Reunião anual. Nós precisamos de outra guerra. Sim, querido. Eu ouvi dizer que Sir Edmund Hillary está planejando um atentado no Polo Sul. Com um trator. Como mais feijão, senhora? Vou aceitar um pouco, rapaz. Nós devemos ir andando, querido. Obrigada, Lionel. Quê? Sem sobremesa? Mingau de creme. Ah, de creme. Já não como isso há anos. Ela nunca faz. Que coisa deliciosa. Docinho e cremoso do jeito que eu gosto. A comida já está fazendo efeito. Deixa pra lá, rapaz. Foi uma ótima refeição. Obrigado, senhor. É a minha imaginação? Ou sua mãe está pálida? Não. Tem razão. Meu Deus, mamãe. Não deixe me levar embora. Eu vou cuidar de você. Eu prometo. Lionel! Paquita! Lionel, você precisa me ouvir. Forças obscuras estão agindo contra você. A minha avó viu isso. Ela disse que o caminho é de medo e de grande perigo. Ah, é? Fernando! Paquita! Espera! Oh, meu Deus! Calma. Fernando! A sua mãe comeu meu cachorro! Quase todo. Chame a enfermeira, rápido. Quanto tempo sua mãe está assim? Desde hoje de manhã. Eu vou chamar uma ambulância. Pegue umas coisas para levar para o hospital. Eu faço isso.
bem, enfermeira? Sua mãe está morta, Lionel. Eu sinto muito, Lionel. Nós não podemos fazer nada. Você não está só. Há muita gente que se importa com você. Todos vamos ajudar. Eu cuido do enterro. Não precisa se preocupar com nada. Você sabe que ela me amava muito. Camisola, hobby, chinelos e escova de dente. Cadê sua mãe? Ela foi para o hospital. Ah, mas não houve ambulância. Ah, não, não. É que ela foi no carro da enfermeira, sabe? Ela foi deitada no banco de trás com a enfermeira e foi para o hospital, sabe? É, então ela está lá e está bem. E a mala dela? Ah, fica aqui. Então é você que anda roubando meus coelhos. Lionel! Eu estou pensando em acabar com você com esse cigarro. Eu já vou andando. Eu já disse a vocês que perdi meus papéis. Me deixem em paz, por favor. Minha família saiu de Latívia durante a ocupação. Todos nós fomos caçados, feito cães loucos. Eu só quero comprar uns sedativos.
O que você acha que eu sou? Algum médico louco, por acaso? Eu não vendo sedativos para qualquer um. Tranquilizantes? Eu tenho. Mas não para o público em geral. Sorte sua, seu tio Harry, de ser um grande brincalhão, não é verdade? Você quer uma seringa ou prefere cheirar? Que bom ver você. Me fale sobre as forças obscuras. A morte ronda você. Haverá tormento e sofrimento. Você está marcado. Leonel. Leonel, se tem alguma coisa errada, eu posso... Não há nada de errado, tá? Isto contém o poder da luz branca. Isto protegerá você. Procure ficar sempre com ele. Bem, e querem que ela fique no hospital por uns dias. Tchau. Ela passou na minha frente. Deram alta cedo demais a ela. Ah, foi um choque terrível perder a Vera desse jeito. Almoçamos com ela na sexta, o retrato da saúde. Aquele filho dela, onde está? Grande rapaz. Leonel me ligou meia dúzia de vezes nos últimos dois dias e está ansioso para ver o corpo da mãe. É claro que tive de sedá-lo, é estressante demais. Mesmo assim, é um trabalho de embalsamamento muito difícil. Ah, meu Deus, é coisa.
Posso ver que não é uma Cosgrove. Você é bonita demais. O que diz? Meu nome é Les. Eu sou o tio... Sou o tio do Lionel. E quem é você? Paquita Maria Sanches. Latina, é? Padre, o senhor viu o Lionel? Eu não vi. E se ele não chegar em 10 minutos, sua mãe será entregue às mãos de Deus na ausência dele. Levar o corpo para o enterro. Eu conheci a Vera e você. Eu era irmão dela. Éramos muito ligados. Situação terrível. É. Vou precisar de uma bebida forte depois disso. Você não quer beber comigo? Você parece também estar precisando de uma bebida forte. Por que não vai falar besteira no ouvido de outra pessoa? Demais. O tema do enterro de hoje é a santidade da maternidade. Vera Cosgrove certamente será lembrada pelos amigos e pela família de luto, porque era realmente uma grande mulher. E tudo que o rapaz podia querer numa mãe. Lionel, apesar de perder o pai ainda criança, foi abençoado com a enormidade do amor materno. Apesar de nossos entes queridos partirem, eles vivem em nosso coração, em nossa memória. Até que com o tempo, nós também partamos deste mundo. Até que possamos nos reunir outra vez. O espírito cristão é eterno, pois aquele que acreditar no Senhor Jesus Cristo passará pela... ressurreição. Pobre Lionel, ele sempre foi tão apegado à mãe. Eu já vi demonstrações de tristeza na minha vida, mas nada igual a isso. Precisa de alguma coisa? Não, eu estou bem. Eu fui te ver ontem, mas você não abriu a porta. Eu só quero ficar um pouco sozinho, tá? Pelo menos ele ficou bem de vida. É, a família não era nada pobre. Ele será o único herdeiro. Música.
Maria Vera Elizabeth Cosgrove. Ela viverá para sempre. Ei, pessoal! Olha o que eu achei! O que está fazendo com isso? Cavando alguns túmulos? Ô, Void, acho que esse cara é daqueles que transa com o defunto. Deve ser mais um daqueles macrófilos. Necrófilos, seu asno idiota. Eu aposto que ele tem uma calcinha por baixo da calça. Pé alado! Sabe o que você é? Um doente mental? É, doente mental. Não! Não! Pega a carteira dele. Parem! Não! Você está urinando na minha mãe! Não! Não faça isso! Em nome de Deus, o que está acontecendo? Entre nós. Para trás, rapaz. Isso pede uma intervenção divina. Eu faço serviço por Deus. A colher aqui. Ah.
não, Void. Não, para com isso. Separa, separa. Oh, como é que vai, Lionel? Vamos, rapaz. Eu estou louco para urinar. Eu estou com uma infecção urinária. Meu Deus, que fedor! É, o cachorro deve ter entrado embaixo da casa e morreu. Não deve ter sido fácil para você nas últimas semanas, Lionel. Com a morte de sua mãe, não é? Quem é aquela... aquela moça com quem anda saindo? Que moça? Você sabe aquela latina com o traseiro bonito? Ah, Paquita? É, Paquita, essa mesma. Ela é interessante, sim. Eu não me importaria de dar uma saída com ela. Então, tudo isso vai ficar para você, né? É claro que sua mãe sempre pretendeu me deixar alguma coisa. Ah, é? É. Falamos sobre isso muitas vezes. Foi uma decisão pensada. Só que com a morte súbita dela, ela não teve chance de me incluir no testamento. É, eu sei, mas os advogados é que sabem sobre isso. Ah, não quero me meter com advogados. Esse é um assunto particular de família. O que é isso? São os canos. Andam enferrujados. Não são os canos só, não, Lionel. Isso é alguém fazendo você sabe o quê? Ah, não. Não é isso, não, tio. Ah, então você ganhou os filmes antigos do seu pai. É aquele do jumento com a camareira. Não é. Tudo bem. Eu entendo, Lionel. Certas coisas um homem prefere fazer sozinho. Hein? Tudo faz parte do processo de luto. A gente se vê, Lionel. Eu deixei cair uma moeda, deve ter caído no ralo. Eu fui ver você e bateu a porta na minha cara. Foi muito frio comigo, eu ligo e você não atende. Por quê? Fala comigo. Você não quer me ver mais? Foi um erro. Desculpa. E adeus. Sabe o que estão dizendo sobre você, não sabe? Que você ficou maluco da cabeça, que é um debilóide total. Toque nela outra vez, eu deixo você apagado.
Fofinho do papai. Ai! Aí eu acertei aquele cara, joguei ele no chão com estilo e categoria e a bola ficou solta. E então eu agarrei. Sabe o que eu fiz? Marquei um ponto com um chute das 50 jardas. Você precisava ter visto. Temos 3 pontos de vantagem. Foi a jogada decisiva. Olá, Leonel. Que grande coleção de cadáveres que você tem. E eu achando que você era um rapaz quieto. Não, tio, eu sou... Eu não é o que está pensando. Para trás, rapaz. Se colocar a mão em mim, você vira picadinho. Sinto muito, Leonel. Se eu não denunciar isso, serei um acessório do crime. Espero que isso não saia nos jornais pelo bem da sua mãe. Ela sempre odiou escândalo.
Isso é difícil para mim, Leonel. Informar sobre o filho da minha irmã. É claro que se eu ficasse de boca fechada, estaria correndo um grande risco. Alô, me ligue com a polícia, por favor. É claro que se eu recebesse a minha parte justa nos bens da Vera, eu estaria mais inclinado a proteger um membro da família. Você quer o dinheiro? Detetive Sargento Barlow, eu quero denunciar um assassinato múltiplo. Sim, eu aguardo. O dinheiro e a casa. O sangue é mais denso que a água. Oi, como vai? O Leif está? Para, seu cretino! Resolvemos dar uma passada para ver a sua nova amigão, casa. Por que não? Vamos aproveitar a noite. Onde vamos é que abrir vai? Umas garrafas de cerveja. Não, amigo, não. Essa gente quer comer. Nós estamos numa festa e vou preparar os salgadinhos. Já se livrou daqueles cadáveres? Estou colocando uma música para animar. Estou indo, Vaz. Estou indo. Prepare um salão de dança. Eu não sei em que porcaria você está metido, mas quero aquelas coisas enterradas. Já estou abrindo. Não adianta chamar o Leonel, ele não é nem um pouco parecido com o pai. Aquele entendia das coisas, sabia lidar com as mulheres de um jeito inacreditável. Não fale assim do meu pai, tá bom? Gostoso? Você tem outra coisa pra eu morrer? Eu passei por ele, dei um drible nele. Você tem que imaginar isso como se estivesse a 10, 15 jardas da linha do gol. Era um monte de grandões vindo na minha direção, entendeu? E o que eu fiz? Eu baixei minha cabeça e me lancei no meio direto, rente à trave. Sério? O treinador acha que eu estou no próximo campeonato estadual. O que você acha? Você pode estar namorando um futuro jogador de sucesso. Eu retiro tudo. Eu não devia ter chamado na bacana de pedófilo, tá bom? Sai de cima de mim, por favor! Eu não devia levar tão a sério. Uma linda senhorita. Vem cá, lindinha. Não seja desmista. Prazer. Vem beber um pouquinho. Vem. Sai! Aposto como você fica alegre rapidinho. Sua vadia! Eu pego você! Quando é que ela foi? Sua vadia! Oi!
Mortos exatamente, só estão apodrecendo. Enfermeira McTess, Padre MacGruder, e a sua mãe? Eu não sei mais o que fazer. Eu não sei como acabar com isso. Você precisa destruí-lo. Não. É minha mãe. Essa coisa não é a sua mãe. Veneno. Passarinhos fugindo do ninho. Sai da frente, tio Lee. Você não vai a lugar algum até os papéis da casa ficarem prontos. Vem, Lionel. Fique fora, idiota. Fadinha nervosinha, está na hora da gente se conhecer melhor. Veneno. Estimulante animal, não serve para consumo humano. Socorro! Socorro!
Fala baixo, mulher! Alguns dos meus amigos são pedófilos. Um problema sério de tártaro, colega. Ah, está com uma cárie grande, hein? Não.
Porcariazinha mutante! Você vai ficar bem. Deixa eu entrar! Deixa eu entrar! Socorro! Deixa eu entrar! Deixa eu entrar! Milhares deles. O que é isso? Deixa ela embaixo. Ela foi mordida. Sabe o que isso significa? Ela vai se transformar num deles. Não, não vou. Me ajuda. Você quer ajuda? Thank you.
ela vai sumir. Eu já li sobre isso. Desmembramento total do corpo. Não há lugar para mulheres histéricas no meu quartel. Bem que alguém por aqui tem coragem, hein, meninas? Maldito monstrinho nojento! Sai da frente! Sai da frente! Nasceu asquerosinho! Onde está seu pequeno verme? Ah!
A festa acabou.
Embora, tá? O quê? Ainda não vi minha mãe. Não me assusta, mamãe. A minha vida inteira, você só me disse mentiras. Aquela história sobre o papai, nada daquilo foi verdade. Você afogou os dois, não foi? Foi, mamãe. O papai e aquela mulher loura. Você os pegou e matou. Você matou eles, não como foi? Como se atreve a falar assim comigo? Foi isso, não foi? Nela! Não! Ninguém irá amar você como sua mãe. Thank you.
Yeah.